E in altro informe, un possibile riapertura di refinerie ba un nombre di SETCO aveva dato topico di discussione durante conferenze di prensa di fraction di mas grandi del Parlamento, nanta sostenne idee di governo, va a buscar tur forma va volve a aprire refinerie e assina incentivar nostra economia. Vislumbrando um solo meter andilante, esta para abrir a refineria de novo, para mestre estar com um partner sólido e com uma relação duradoura. Nós vimos que grupo de SETCO não ideia não está para estabelecer na minha quinana, para 20, 25 anos, que mesmo tem uma segurança de refineria para 20, 25 anos. Então, naturalmente, se você vai invertir de um gas line entre Rua Venezuela, essa aqui tá demonstrar boa intenção não também. Sítio tá na rua acaba, não tá visitando a refineria, grupo não tem nada, tá sendo due diligence acaba, e nós tá espera que pronto não por queda claro com a technical evaluation. Sítio não para Sítio a refineria não tá algo novo, pois não é que bem acaba, não sabe que tem, pero naturalmente não tem qualquer condição também que e planta non sta a vendia. Il reto più importante per il governo ora non è necessariamente per aprire refineria, sino per avere un manejo più responsabile e pensando più verde che antes, onde permette per chi cuttava in aereo e assicurare nel medio ambiente. Per decadi non so che la refineria è in operazione, è un emission grande, è un pollution più grande per il medio ambiente, per il nostro aereo e per la nostra mare e terra. Tem caso aqui, Circo tem uma companhia responsável na América, operando com high standards de protegendo nosso meio ambiente e trabalhando em um nível alto. Também aqui não estamos apoiando de algo sério e espero que pronto, não porque dá claro com ele. O parlamentar Glamour Cruz também está sendo intento para lograr uma reapertura de algo de elogiar, mas o partido AFP da síndica parlamentar aqui está sendo uega. E a visita net onde não tem nenhuma influência na decisão ou não. Que consta que isso aqui está algo sério, isso aqui não está um vega. Todo partido a demonstrar em parlamento que nós queremos há com possível reapertura, mas de uma maneira segura, uma maneira que um refinaria também queda por um tempo largo, de uma maneira responsável. Não que nós também há um refinaria para 3, 4 anos depois ser aberto, isso aí nós não queremos. Também que não tem nada para ir para a cidade aqui, por 13 anos, aqui para a visão que não está logrando. É só que está logrando, é o único não, que tem full mandato para fazer trabalho aqui do governo, e tem full caminho para cá, para fazer, e não está fazendo acaba. A base de uma moção por aprovar aqui dentro do parlamento, unanimamente. Amita Patrick Pascal. Pa ATV, Canal G5.